Oi, eu sou o Lucan e sejam bem-vindos de volta ao canal Pesca to Play. Agora estamos dando continuidade aqui à sétima tentativa de fechamento da Challenge The Purist no jogo The Binding of Isaac, galera. Será que dessa vez nós vamos conseguir? Bom, meu set de itens tá bem legal e vamos lá, né? Vamos ver o que vai acontecer agora. Só lembrando aí que o link da parte anterior está na descrição do vídeo caso você não tenha assistido ainda, beleza? Então é isso, vamos para o vídeo. Ok, peguei a carta aqui, estou com o coração espiritual, passando de fase. Aê, mais um container pro Lucan, que alegria. Beleza, estamos na Necrópolis, né? Necrópolis é um pouco mais desafiadora do que o Tedelfis, né? Mas a gente se vira. Vamos lá, vamos ver o que tem aqui pela esquerda. Muitos bichos chatos. Bom, eu vou pro shopping, né? Tem uma grande chance de vir a maldição do Grid aqui. Pois é, estava correto. Vamos matar o Grid então. No próximo, pelo menos, vamos ter shopping, né? Mas não é certeza absoluta também. Vamos lá matar esse Gridzinho legal aqui, ó. Maneiro, Grid, maneiro, Grid. Matei o Grid, beleza. Mais um monte de dinheiro, consequentemente, mais um monte de bomba. Aquela velha história que já sabemos. Vamos usar o espaço aqui de novo. E temos apenas um caminho pra seguir, provavelmente, né? Ou melhor, só pode ser o caminho do boss. Uma pílula aqui que manda um bad trip. Nada legal, bad trip. Viagens legais, não é legal. Meu, é pra ficar com a carta, mano. Poxa. E aqui nós temos dinheiro. E aqui em cima nós temos... problemas. Problemas, mas o boss já tá por aí, né? O boss já vai tá aí. Tem que matar logo esses corações. Matou um. Matou dois. Beleza, beleza, beleza. Droga, pena que eu levei um hit. Seria legal se eu não levasse um hit, mas também não precisa levar dois, né? Chateação. Boa, Lucan, boa, Lucan. E o boss não vai vir ainda, né? Poxa, o boss tá longe. Aí, finalmente já apareceu o boss, né? Só tem que matar essas porcarias. Beleza, matei uma. Vamos matar outra porcaria. E aqui, no boss, tem uma grande chance de vir outro cavaleiro do apocalipse. Ou pior, né? A noite. Pode vir a noite. Ou pior, pode vir a death, né? A morte. Vamos lá, né? Vamos lá. Vamos ver que boss que vem. É, veio o War. Lá vem o Meat Boy. Meu Deus, que war é essa, velho? É o War de Deus. Eu não tinha visto essa daí ainda, não. Maldito, só tá tiros teleguiados, velho. Aí, tá roubando o jogo, velho. Tomara que ela dê um drop diferente, né? Pelo menos isso. Ai, ai, muitos lasers de energia. Beleza, cadê ele? Voltou. Ai, caramba. Meu Deus, que é isso, né, meu? Nossa, esse boss tá muito apelão, velho. Caramba, esse guerra aqui tá osso, velho. Tá muito osso. Levei dano do maldito. Tomara que dê um item mega fantástico, né? Porque essa apelação maluca aí não tem o que fazer. Caramba, velho. Isso é louco. O jogo resolveu ficar maluco. Eu esqueci que não tem lágrimas, né? Pra jogar a bomba pro lado. Ah, meu Deus. Esses cavaleiros estão vindo possuídos ultimamente, viu? E esse daqui tá possuído pelo espírito de luz, né? Mesmo assim, é uma possessão maligna. Tá me atacando. Não gosta de mim. Só porque eu faço pacto. Tá errado isso aí, velho. Ai, meu Deus. E cai na pedra que aí não pega nada contra você, rapaz. De novo? Tá demorando pra matar ele também, viu? Tem um HP do caramba. Resistência mega. Ai, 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 ai. Quantos bichos? De novo. Nenhum pra mim? Tá beleza, então. Vamos aqui no, na minha experiênciazinha, tudo quietinho, tá dando tudo certinho. Ataques de luz novamente.
Caramba, o cara não morre, velho. Aí chegou perto. Ah, chegou em cima, na verdade. Não chegou perto, ele chegou mesmo. Oh, God. Vou morrer, né, bichão? Ai, sobe. Olha lá, de novo. Vem toda a galera de novo. Olha lá, a cavalaria toda. Tá quase morrendo, né? Por isso que tá apelando. Tá apelando porque tá quase morrendo. Mais um pouquinho, Luca. Mais um pouquinho. Só mais uma guspidela nele e já era. Ainda não. Poxa. Ai. Finalmente, velho. Finalmente ele deixou um cubo de carne aqui. Tudo isso pra chamar esse Meat Boy, né? Essa maravilha de ser bonito. Essa coisa divina. Ah, Meat Boy, você vai me ferrar, velho. Eu tô ligado, tô vendo já. Pois é, mas com o Meat Boy ou sem Meat Boy, vamos lá, né? Fazer o quê? Meat Boy vai ficar aí atrapalhando. Tava melhor ele cuspindo balinhas ali, bolinhas vermelhas pra me ajudar. Mas não vai ter mais isso. Beleza, vim com o Curse of the Lost. Vai ser uma fase grande, uma fase perigosa. E aqui eu acho que eu não vou saber de muita coisa, não. Eu vou direto pra mãe, já que o shopping veio aqui logo de cara. Olha só, vou pegar o secreto. Vou pegar o secreto e vou pra mãe. Bem, galera, vou aproveitar aqui. Como eu tô com bastante corações aqui, eu vou ver se eu consigo a bolsa de sangue, né? Então vamos lá. Vai lá, maquininha. Boa. Dinheiro. E olha só, moeda de 10 logo, velho. Vamos lá, maquininha. Vamos fazer negociações. Vamos ver se ela vai querer me ajudar. Finalmente explodiu a máquina. Depois de tanto tempo ter gastado muitas moedas, explodiu a máquina. Peguei mais um container de coração. Eu vou largar agora a moeda queimada aqui, né, a Burn Penny, pra pegar a Safety Cape. Porque eu já tenho muitas bombas, né, não é mais interessante ganhar tantas bombas. Mas primeiro, né, já que tem dinheiro aqui, vamos pegar todo esse dinheiro com ela, pra já converter em mais bombas. Beleza, e agora se a gente troca, porque essa daqui vai trazer mais pílulas pra gente, né. Eu não sei se já pego coração espiritual agora. Eu acho que eu não vou perder todos esses corações, né? Tá bom, depois eu vejo se eu pego o coração eterno ou não. Eu não posso esquecer dele, hein, Luca? Não pode esquecer, não pode esquecer. Ai, burro! Já gastei muito dinheiro com essa máquina, eu acho que não tem necessidade de gastar tanto dinheiro. Vamos explodir ela, pegar mais um pouco de dinheiro. E agora a gente vai continuar explorando a fase à procura do boss. E já encontrei o boss, legal. Então vamos pegar lá o coração eterno e vamos sumir daqui. Aproveitar que eu estou totalmente poderoso. E já vou enfrentar aquela mãe lazarenta. E vamos, que eu acho que dessa vez vai, hein, galera. Será que vai? Eu acho que vai. Por isso aqui que não custa nada, né? Pílula amarela. Ela vai fazer o quê? Bombs are a case. Que legal. Inverteu as bombas pelas chaves, né? Poxa! Eu estava tão feliz com as minhas 76 bombas. Mas tudo bem, né? Tudo bem, né? Fazer o quê? Vamos lá, né? Vamos lá, já. Já começa levantando a mãe aqui embaixo, aqui, né? Fala assim, ô, oh, mão gorda de Satã! A mãe não tem muita coisa, né? Tem que bater nela do jeito prático. Não inventa muita moda, não. Você não tá jogando nem lágrimas de um lado pro outro. Acho que você nem consegue empurrar bombas direito. Porcaria, tem um zumbi aqui. Deixa eu matar ele antes que ele faça o mesmo por mim. Acertei ali em cima, beleza. Mais um coração espiritual pra coleção. Obrigado. Muito obrigado. Não sei se vale a pena utilizar essa carta aqui. Eu acho que não vale a pena utilizar essa carta nunca, viu? Eu já vou usar agora, então, né? Porque eu não sei se eu posso ficar mais forte do que eu já tô. A minha violência já tá bem grande já, né? Vamos lá. Olha lá, não parece que teve alteração. Só tô mais rápido, né? Rápido, o ponto tá incontrolável. Tá muito rápido. E tá mais forte sim, viu? Acho que tá mais forte sim.
Vamos lá, vamos continuar a brincadeira. O Meat Boy fica aí de boa, sem fazer muita coisa. Né, Meat Boy? Né, Meat Boy? Vai matar o zumbi, Meat Boy. Caramba, Meat Boy, velho. Vamos lá, a mãe tá indo embora. Vamos lá, a gente tá acabando com essa gorda pelancuda, maldito. Vai pra lá, bomba. Vai. Não explodiu em lugar nenhum, não acertou nada, usa essa bomba. Vamos lá, Lucan, força. Tá tudo sob controle. Maldito. Sai daqui, zumbi. Bicho estranho. Morre todo mundo. Morreu a mãe. Muito bom. E agora eu ganhei o Squeeze, né? Dois corações espirituais e mais velocidade nas lágrimas. Espero que isso aumente a velocidade de carregamento do disparo. O Isaac tá gigantesco, né? O cara tá quase virando boss. Some daí, Isaac. Vai, vamos para a próxima fase. Ah, deu bug. Jogo. Não buga não, jogo. Volta normal, jogo. Choco. Beleza, voltou. Ganhei meu container. Tá tudo lindo, tudo bonito. E olha o tamanho da fase, galera. Veio com o Curse of Lost. Olha lá o mapa. Olha aquele mapa. Vai saber onde é que tá o boss final dessa porcaria aqui, né? E não vale a pena ficar brincando nessa fase não, que ela é bem perigosa. Bem perigosa mesmo, né? O bom é que já vai vir a mãe, só que vai vir dois bosses, né? Ai, meu Deus, tá tudo lindo, viu? Tá tudo lindo. Ah, meu, essa fase é ruim. É muito ruim. Não poderia ter acontecido isso. A forca. A forca faz o quê? A forca faz com que o Isaac fique voando, eu acho, né? Eu acho que é isso. É, infelizmente eu já estou voando, viu, jogo? Só não queria te avisar, não, mas eu tô voando o jogo, caramba, viu? Esses vermes malditos, velho, não dá. Esse disparo é muito ruim. Se o Meat Boy fosse um cara inteligente, né? Se ele fosse um cara legal, ele estaria ajudando bastante, mas ele fica só enrolando, velho. Ah, Meat Boy, vai lá, velho. Meu disparo é ruim nessa fase. Para alguns inimigos dessa fase, meu disparo é muito ruim. Vamos lá usar o espaço aqui, pegar mais um coração espiritual. E vamos pra direita. Tem um monte de coisa pra gente explodir, né? Que beleza. Vamos explodir dentro pra fora pra ver se tem a chance de vir alguma coisa aí. Quem sabe, né? Vai lá, bomba! Vixi, estraga, mas não veio nada. Olha, mendiguinho. Vamos fazer negócios com ele, que geralmente ele dá coisas legais pra gente. Pega meu dinheiro aí, rapaz. Boa, ele deixou aqui esse porcaria desse item inútil. Deixa pra lá. Meu Deus, dois mini-bosses. Olha que bonitinho. Que bonitinho. Ai, malditinhos desgraçadinhos. Pô, mano, o jogo tá maluco, né, velho? Que é isso, velho? Que bom que eu matei um, pelo menos. Por que que veio dois mini-bosses, velho? Pois é, morreram todos. Isso que importa. Peguei o coração espiritual. E peguei aqui o As de Espadas. Eu não vou ficar com ele, não. Vou continuar aqui com o Safety Cape. Por onde agora, hein? Vamos por aqui primeiro. Ainda bem que eles não sobem aqui, né? Vai lá, Meat Boy, mostra que é você que manda, Meat Boy. Meat Boy. Por que será que o boss tá no lugar mais longe, né? Esse jogo ele é muito legal, né? Esse jogo ele é fantástico. Sabe fazer as coisas bem feitas, né? Realmente o boss tá num lugar longe. Na verdade tem dois bosses ali, né? Tem essa coisa também, né? Eu esqueci que eu estou no XL. Ai, caramba. Pois é, né? Enfrentar dois bosses, provavelmente vai vir a morte. E depois a mãe, né? O coração da mãe. It's alive. Vamos lá, né? Primeiro boss! Vamos lá, primeiro boss! Quem é você? Ixi! É, dois lock. Ah, de boa. Dois lock é de boa. Dois locks são de boa. Muito tranquilo isso aí.
Vai lá, Meat Boy. Todo mundo de vermelho, né? Meat Boy vermelho, Loki vermelho, mosca vermelha, cenário vermelho. Isaac, você não está combinando com o modelito, Isaac. A tendência é vermelho, cara. Você tá de preto, velho. Beleza, acabou o primeiro boss. Ganhei um item aqui pra aumentar minha velocidade ainda mais. Vixe, vai ficar incontrolável o negócio. E vamos para o It's Alive. Coraçãozinho de mamãe, coraçãozinho de mamãe. Vamos lá, Isaac, tem um bichinho pra você comer aqui, ó. Come esse zoinho. Valeu. Valeu, Meat Boy, valeu, Meat Boy. Vai lá, explode tudo. Choque, será que é quem? Vamos lá, vamos fazendo a correria assim, que assim vai dando certo. Eu espero. Tem que matar o monstro, né, monstro? Quem mandou você aparecer aí, velho? Quem mandou você aparecer aí, velho? Puta monstro chato, velho. Morreu o monstro, vamos aqui deixar a bombinha. Explode Larry Jr. Beleza, deixa a bombinha de novo. Explodiu, ainda bem que explodiu na hora do spawn das criaturas. Spawnou mais umas criaturas, já matei de novo. Agora acho que veio o Duke of Fire, né? Não, veio essas porcariazinhas. Tá, vai matando que vai dando certo na hora. Agora veio o Duke, agora veio o Duke. Agora que ela fica maluca também, né? Não, na verdade ela foi embora, deixou só o Duke pra mim. Duke, eu vou ter que te matar, Duke. Meat Boy, vai fazer alguma coisa, cara. Valeu, né? Pelo menos matou uma mosca, pelo menos isso. Ah, trouxe mais um boss e agora ela tá possuidona, né? Agora não tem muito o que fazer. Deixa o Meat Boy aí e a gente vai de um lado pro outro aqui, tentando contornar a situação do jeito que dá. Não, não! Bichanga, por perto não, bicho! Tá perigoso aí, velho. Tá perigoso. Ah, eu vou, né? Eu esqueci. Eu vi a poça de sangue ali em cima. Eu tava com medo de passar por ela, mas eu estou voando, Lucan. Não tenha medo de poças de sangue, rapaz. Ai, caramba, o negócio explodiu perto de mim. Droga! Maldição! Mas já morreu. Morreu. Beleza, ela morreu. Tem a sala do Tio Bell aqui em cima, mas não vou pra sala do Tio Bell. Vamos fazer a catedral. Eu não sei exatamente qual que é mais fácil ou mais difícil. O problema é que com esse golpe que eu estou, enfrentar os pés do Satã, né? A última transformação do boss lá não vai ser muito legal, né? Então vamos para a catedral e vamos ver se dessa vez essa challenge vai embora. Tem um secreto aqui em cima, né? Vamos fazer o secreto primeiro, antes de qualquer coisa. Algumas moedinhas apenas. Mais moedas ainda. E agora existem várias possibilidades de caminhos para encontrar o boss. Primeiramente eu vou ver ali por cima, né? Vou gastar um monte de bomba? Vou gastar um monte de bomba mesmo, não tem problema não. Tem que evitar salas, né? E já encontrei uma sala não muito legal aqui. Uma sala nem um pouco legal. Vai explodir pra lá, bicho de Satã! Beleza, faltam duas tripinhas explosivas. Beleza, explodiram todas. Vamos agora pela esquerda aqui, pode ter o boss ali. Não, não tem, mas tem um item especial aqui, isso é legal. Vai lá, vem item especial. Veio uma chave, velho. Que porcaria, hein? Meu Deus! Cuidado, Luca. Cuidado que tá perigoso. Explode isso aí, vai embora. Explode isso aí, vai embora, rapaz. Falou pra vocês, um abraço. E monstro Z. Isso aqui é de boa, né? Tranquilinho de matar. Vamos lá brincar com ele um pouquinho. Vamos brincar com o monstro Z, que ele é facinho. Vai morrer o monstro Z. Vai lá, Meat Boy, termina com ele. Caramba, o cara não tem mais HP, velho. Essa mentira do caramba. Olha, velho. Esse jogo rouba demais, velho. Beleza, vamos pressionar espaço aqui, pegar mais um coração espiritual. Vamos pegar a bomba. E aí, pra onde que eu vou agora, meu Deus? Tem que descer agora. Ixi, perigoso. Agora vai vir bicho tudo calado aqui, pô. Caramba, desce, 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 desce rápido, desce rápido. Quase levanta o dano, né? Aqui dá pra ser tranquilo, né? Eu acho que dá pra ser tranquilo. Dá sim, dá pra ser tranquilo. Por baixo ou pela esquerda, né? Vamos lá, por baixo primeiro. Ah, essas porcaria, velho do céu! Veio uma chave ali, uma biblioteca, né? Veio uma livraria. Bom, veio outra pílula ruim, né? Que legal, né? Pelo menos tem um lugar pra gente explodir aqui e tem um lugar pra gente gastar uma chave ali. Vamos lá, veio uma pílula aqui, não sei, efeito desconhecido, usa ela. E Friends Still the End, né? Temos agora mosquinhas pra ajudar. Vamos abrir aqui a biblioteca. Temos itens meio inúteis aqui. Ok, então eu vou levar um desses livros. Na verdade, eu vou levar o Book of Balaam, né? Depois que eu tiver carregado novamente o livro das revelações. Aí eu volto aqui e busco esse livro. Vamos continuar pela esquerda aqui. O boss só pode estar por aqui. Ai! Ah, é simples, é simples. É só uns wishes. É só uns wishes, Luca.
Meu Deus! Que sala maluca é essa? Botei uma sala de combate ali embaixo. Vamos nela. Beleza, vamos ver o que vem de bom aqui. Vem uma pílula. Bad gas. Que porcaria. Bom, carregou o livro das revelações. Eu utilizei ele. Vou passar por aqui, cuidado. Beleza, agora eu vou buscar o Book of Belial. Eu não sei se ele vai trazer algum bônus pro dano do Isaac, mas é melhor do que não usar nada, né? E o boss só tem um lugar pra ele vir também, né? Então por isso que já vou abandonar esse livro e vamos direto pro boss. E agora é a hora da verdade, Lucan. Depois de tanto sofrimento, estamos aqui na sétima tentativa de finalizar essa quest. Temos apenas que passar por uma sala e então encontrar o boss e finalizá-la, Lucan. Não tá muito difícil, Lucan. Vá lá que você consegue, talvez, né? Tomara. Opa. Beleza, tem que passar por essa sala. Olha o que tinha que vir também, né? Pra acabar, difícil. Beleza, tá tudo calmo, tudo calmo, tudo calmo. Vai lá, Meat Boy. Cuida daquele bichinho, beleza. Só falta uma tripinha. Beleza, e agora é a hora da verdade, né? A hora da verdade. Vamos lá, galera. Olá, Isaac. Eu sou seu pior inimigo. Eu mesmo. Ou seja, sei lá. Agora inimigo de quem? Pra quem? Eu não sei. Cuidado, cuidado, que esse Isaac é muito louco, ele invoca a parte de coisa, velho. Fica de um lado pro outro e toma cuidado, fica nas extremidades. Para de chorar, menino. Ai, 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 ai. Droga, ele acertou de novo já, caramba. Lucan, toma cuidado. Vai lá, Lucan. O HP dele quase não vai, hein, velho. Poxa, você é quase imortal, velho. Ô, criança maldita. Para de chorar, Isaac. Ai, meu Deus. Vai ser muito difícil. Vamos deixar a bomba, né, Lucas? Você tem bombas, Lucas. Você tá vacilando demais, demais. Era pra você ter deixado um monte de bomba já faz tempo já. Boa, boa. De novo, mais bomba. Não, não encosta nele não, Lucas. Droga, droga, droga. Droga, droga, droga. Vai, Lucas, vai, Lucas. Esquiva, vai pro lado, vai pro outro. Cuidado com o tiro super rápido que vai lançar daqui a pouco. Boa, vai lá. Deixa o negócio aí, a bomba. Meu Deus, ele acertou de novo. Lá, gosto nele, gosto nele. Meu Deus, meu Deus. Cuidado, Lucas, cuidado. Não vai morrer, Lucas. Vai lá, Lucas. Eu confio em você. Vai que você vai conseguir. Vai lá, Lucas. Caramba, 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 maldito, maldito. Vai, Lucan, vai, Lucan. Pronto, ele virou anjo. Ele virou anjo e deixou a bomba no lugar errado. Meu Deus, meu Deus. Não, Lucan, não encosta no Isaac. Não encosta. Ele invocou os bichos ali e você matou. Droga, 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 droga. Droga, droga. Três corações. Três corações. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Vai, Lucan. Não, você tá travando no cenário, Lucan. Meu Deus, ele tá quase morrendo. Eu também tô quase morrendo. Um coração. Um coração. Não, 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 não. Não, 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 não. Oh, oh, oh. Quando é que eu vou ter mais uma chance dessa, velho? Como é que eu vou... Meu Deus, meu Deus, meu Deus! Droga! Velho do céu, quando vou ter mais uma chance dessa? Mas quando? Nunca mais eu vou ter... Nunca mais! Oh, meu Deus, ele tava quase, galera. Meu Deus, eu não consegui. Eu não consegui. Eu vou chorar. Pois é, galera, é isso aí. Pois é, cheguei tão longe pra morrer aqui, ó. No finalzinho, no último teco de HP do Isaac. Que maldição, velho, que maldição. Eu tava correndo pelas paredes e parece que ele trava nas porcarias dessas janelas malditas que tem nas paredes no cenário, sei lá. Eu tava andando e encostando pela parede e duas vezes eu levei hit porque eu travei nessas porcarias dessas paredes, velha, velha, velho, velho. É isso aí, galera. Finalizou o vídeo. Se vocês quiserem me ajudar com um joinha, com um compartilhamento, eu fico muito, muito agradecido, certo? E é isso aí. Muito obrigado a todos que acompanharam essa tragédia até aqui. Um forte abraço. E fui! Yeah! Oh, você foi quase um... Droga!